Caso o Antônio de Jesus, penitele halo identificação ba Emma nain sanulu resing. Comandante Polícia Nacional Serviço de Investigação Criminal PNSIC, Superintendente Chefe J. Mariane Tomok, atou informação, né? E a terça-feira, né? Baseado no acontecimento e a aldeação J. Delta 1, J. Tomok Ateten, Boluona Emanang Sanulu Resin, pode halau processo de identificação durante horas Sanulu Resin Roa. Comandante ne informa, to horas ne polisi sedau captura autor principal baka jua misi dio ne. Nai sanulu resi ono mese ami aulan ser nomor 7 sebelum sir investigador sabar kursi kami bolu ana manai hiran sne alu identifikasi. Nau kerja ambur emasi ne mai ne emasi ne sai suspek do na lai ne hoi ta hoi de jembole buka to aten. Caso homicídio ne acontece e segunda tukui de madrugada horas Timor Leste e aldeia São José Delta 1, suku Comoro, posto administrativo Dong Alesu, município de Lei. Mateisi entrega ona ba família, foi submete ba proceso autópsia e a mortuário Hospital Nacional Guido Valadares. Napoleão Xavier, Tito Silva, GMN.